Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Frostpunk 2 e, bom, terminamos meio que estabilizado o episódio passado. As demandas aqui são as seguintes: logístico, extrativista, alimentar e industrial. Então eu tenho produção de 320 e uma demanda de 450. Se eu aumentar, agora eu posso aumentar a produção, né? No episódio passado a gente terminou com disponibilidade de recursos para expandir. Então esse cara aqui, não, não é aqui, é aqui, ó. Tô confundindo a câmera, é aqui. Este cara aqui, a gente pode expandir ele para melhorar a extração dele. Ao mesmo tempo, ele já tá com bônus, né? Posso vir para algum lado aqui? Não, essa área aqui vai ser toda industrial, provavelmente. Vamos expandir para cá. E ao mesmo tempo que eu expandir, eu vou fazer a serraria mecanizada. Que não dá para pôr, provavelmente, porque. Dá para pôr aqui, porque tem expansão, né? Ou será que é porque tá expandindo? Acho que é porque tá expandindo. Vamos acelerar. Pronto. Se os novos londrinos forem considerados hostis, isso fará com que eles se radicalizem e entrem para os protetores. Reparar a relação. Vou convencê-lo de que a ação radical deles não é necessária. Você terá 40 semanas para melhorar a relação. Eu já vou melhorar. Vou melhorar. Aí, ó, pronto. Resolvido. Ei! Não valeu! Eles não aceitaram a construção. Tá, peraí. E se eu desconstruir de novo e construir outra vez? Acho que agora eu posso colocar aqui, né? A serraria. Ele não tá aceitando colocar aqui, ó. Passo vazio de estrutura. Ah, é só madeira, né? Aqui não tem madeira. Aqui não tem madeira. Aqui é ferro. Então tem que ser aqui, ó. Madeira. 70 semanas. E esse outro aqui já acabou. Desativado. Eu posso desconstruir. E a gente transforma num distrito industrial. E esse aqui tem 70 semanas só de madeira. Caramba, tem mais madeira pra cá. Floresta congelada profunda. Ah, isso aqui provavelmente é pesquisa, né? Vamos abrir com o quebra-gelo essa parte central. Putz, eu vou ter que construir esse negócio. E eu expando. Construir aqui, ó. E eu expando pra cá. Porque tem aqui, ó. Materiais. Tem mais uma área de moradia aqui, ó. Que eu tô ignorando. Qual que é a possibilidade aqui? É abrigo e calor. Vamos abrir aqui, ó. E aí tem que abrir em volta, né? Porque não só dá pra fazer uma tripa. Deixa eu ver se vai dar agora aqui, ó. Usa 500, né? Vou desconstruir. Acelera. E depois construir de novo. Vamos ver se dá certo. Ok. E agora vamos construir de novo. Vamos ver se vai. Eles aceitam desse jeito. Eu fui malandro, hein? Não, mas não estão aceitando. Será que é mais uma? Eu teria que pôr aqui, ó. Tem que fazer, não tem jeito não. Não vai zoar a relação aí. Aí, pronto, ufa. Melhora a relação com os novos londrinos favoráveis ou superior. E se eu desse pra eles o próximo voto? Ceder pauta. CD pauta. Pronto, aí melhorou. Eles ainda não estão favoráveis, né? Tá neutra. Neutra. Favorável. Branco é neutro, né? Favorável é dourado aqui, ó. Falta só mais um pouquinho. Ó, materiais subiu. Mas
né? Eu não posso ficar muito feliz, porque eu tenho que expandir. Dar uma olhada como é que tá lá, né? No couraçado. Eu tô preocupado com esses materiais, porque não tem. É, vamos abrir pra cá logo. Caramba, a parede aqui dá pra usar a parede pra construir, é isso mesmo? Quebrar pra cá. Bom, então eu resolvi habitação, comida e materiais. Tá subindo. Só que eu preciso expandir a área de materiais aqui, ó. Que eu tinha feito já, né? Não, não é aqui, Marcela. Você tá confundindo a câmera. É aqui, ó. É aqui. Então, esse cabra aqui, eu posso expandir ele pra cima desses dois materiais aqui que ele tem a serraria, ó. Pra cima desses três aqui, na verdade, ó. Assim. E já aproveito o ensejo. Não dá, falta mão de obra. O que é isso aqui? Tá desligado? Por que que ele tá desligado? Não é o que eu tô expandindo? É, estocando 20 por dia, 420 do distrito e mais 200 da serraria. 620. Minha demanda é 450. E mais a área industrial 150, dá 600. Tô produzindo 620, tá certo, os números estão corretos. Ah, tá, é porque fica pausado. Agora põe no talo aí, mano. Certo, temos excedente agora. Agora eu preciso de bens. Né, como tá subindo a fabricação, eu vou produzir um pouco de bens. Aproveitar que eu tenho prefabs. Aqui tá com bens já. Onde eu consigo ver quais são as minhas. Tem um botão aqui, né? O 4, não, o 5. 6. É o 6. Caiu pra menos 23. Só que a minha produção atual tá 15 por semana de pré-fabricados. Então. É, como eu não tenho mão de obra. Deixa eu ver o que esses caras querem aqui. Os turnos ajustados pelo clima mantêm os trabalhadores seguros, tá? Só vem encher o saco só. É o crime. Bom, eu tenho pré-fabricados e tenho dinheiro, então eu posso expandir. Né? Então vamos expandir esse cabra aqui pra cá. 3. Vamos expandir este cabra aqui pra cá. E vamos expandir este cabra aqui. Esse tá expandido já. E aí falta mão de obra para continuar. Bom, dentro desse daqui eu posso. Não, não posso mais expandir, mas a serraria. Eu tenho 115 semanas na extração atual. Garantido aqui, ó. Então talvez uma puxadinha para cá. Libere um pouco de mão de obra e vai para mais 12 de materiais. Mas de qualquer maneira eu preciso estocar porque eu vou construir mais coisas. Então não adianta querer ficar miguelando, não. E lá no petróleo tá avisando alguma coisa. Votação proposta Novo Londrinos agendada. Vamos dar uma olhada? Votar. Serviços comunitários movidos à cidade. Distrito principal produzirá uma pequena quantidade. Ok, vamos votar. Já tá. Acho que isso vai resolver meu problema com os novos londrinos. Passou, passou, passou. Ok, deu bom. Agora aqui eu tô encafifado. Estamos produzindo petróleo, já tá até cheio, 10K. Inclusive, estoque de combustível. Posso construir aqui? Ou aqui. Perto da central de estoque de combustível, menos 10. Como é que eu faço pra. Já estão interligados, ó. Aqui uma hora vai acabar, né? Isso aqui é comida. Só tem mais 37K de comida aqui disponível. Então tem que ficar esperto lá. Chegou o frio, o carvão tá diminuindo 310. Vamos ligar esse cara aqui de volta, certo? 78 semanas. E esse aqui. Ligar ele de volta. Não dá pra ligar. Falta mão de obra. Mas acho que vai chegar, gente. O que aconteceu? O crime. Ah, quando eu expandi, volta, não é verdade. Tem que ficar esperto nisso. 13 de bens. Enquanto eu não tiver mão de obra. Eita, pomba, o frio pegou agora, hein? Pera aí, parou. Pausa. Vamos dar uma diminuída na comida. Pra eu poder ligar o carvão. Menos 32. Pode brincar com isso não, Marcelo. Aí, estabilizou. Estabilizou, estabilizou. O que temos aqui? Funerais de
Coleta estão dando uma segunda chance aos vivos. Eles ainda não estão favoráveis, eles estão neutro ainda. Se eu der dinheiro para eles, acho que melhora. E a promessa, fazer uma promessa. Sua relação com o vai melhorar, prometer promulgar. Tá. Prometer pesquisar, potencialização de. É verdade, eu não tô fazendo as pesquisas, né? Ah, prometer pesquisar turnos focados em máquina, prometer revogar turnos ajustados ao clima. Esse aqui vai zoar. Você terá 40 semanas. Pesquise turno focado em máquina. Potencialização de aquecimento. Isso aqui parece bom para todo mundo. Vamos nessa. Vamos lá, pesquisa. Ele já tá marcando para mim que é em recursos e no caso é aqui em cima. Reciclagem, reciclagem. Potencialização de aquecimento. Pesquisar. Essa miguelância de mão de obra é complicado, viu? Acho que eu posso pôr mais uma serraria aqui, não posso? Posso. É que eu expandi duas vezes, né? O crime diminuiu. Tá, vamos pra exploração. Tem vários lugares aqui pra explorar e eu tô parado. Não há motivos para extrair este petróleo se não soubermos como usá-lo. Uma cisterna de petróleo. Tá, então não adianta. E esse aqui? Recuperar peças. Três núcleos. Pode ir. Este aqui. Ponte Winterhome. É o Winterhome aí de novo. Entendo. Aí abriu aqui atrás. Vale amaldiçoado. Descobertas possíveis, gente. Muitos batedores ficaram feridos. É, não se faz o omelete se não quebrar os ovos. E ainda sobrou 25. Vamos para terras altas. Lançar expedição. Tem que explorar, gente. Tem que explorar. Solta a pausa e vai. Pode ficar. Então, mas aí eu ainda tô com um problema em relação a isso aqui, ó. A minha manutenção começou a ficar zoada. Ah, não, mas aqui é outro lugar, né? É exatamente por causa dos materiais. E aí, para os materiais, eu preciso provavelmente. Será que é o distrito industrial? Não, ele transforma materiais em pré-fabricados ou bens. Pode produzir outros recursos com infraestrutura adicional. Seria pesquisa, provavelmente, né? Então, galera, nós temos um problema aqui. Deixa eu até pausar. O gerador atualmente está produzindo 60 de comida, 30 de abrigo e 80 de. Esse é o resumo, né? Eu tenho que transferir pelo menos 75 de petróleo. Tem alguma coisa errada aqui. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa no tutorial. Ah, acho que eu encontrei aqui, ó. Transferência de recurso. Colônias têm economia separada da cidade capital, então você pode enviar recursos ou enviar pessoas para uma colônia ou de volta para a cidade. A população de uma colônia não cresce sozinha, como ocorre na cidade principal. Para desenvolver uma colônia, é necessário enviar pessoas da cidade principal. Certifique de que sua cidade continuará funcionando mesmo se a população diminuir com a imigração de colonos. Se a sua cidade capital cair, você perde independentemente do estado da colônia. Então a pegada é aqui, ó. Pegada é que eu tenho que achar esse negócio de transferência de recursos. Onde que é isso? Será que é aqui? Eu não vi. Aqui fora não tem nada. Fora a parte do mapa. Se eu clicar aqui, eu entro na tela. Será que é no. Será que é aqui? Desconstrução. Ah, orra! Difícil, hein, mano? Aqui onde que é o negócio? É no painelzinho ali em cima, um botãozinho escondido do lado do. Aí é sacanagem, pô. Aqui, ó. Aqui, olha isso. Tá de sacanagem comigo, jogo? Tem algum botão que. Ó, tá vendo? Não tem nem atalho pra essa desgraça. Eu tô mó tempão aqui procurando onde é que. Olha que jogo maldito, velho. Transferência de recursos. Então eu quero transferir. Se eu transferir. Tá, eu vou ter que expandir mesmo, né? Eu tenho que transferir pelo menos 100 pra lá pra funcionar as fábricas. Eles ficam transferindo sem parar? Porque lá não expande, né? A colônia não expande. Dá pra colocar um número? Seria legal se eu pudesse digitar o número, né?
Supra demanda, ó. Tem um botão aqui, ó. Aí. Supra demanda. E vamos colocar aqui também supra demanda. E a gente se vira na cidade principal. Comida não tá precisando por enquanto. Aí tem que transferir petróleo, né? Se eu transferir 40, eu fico 100 lá, né? Caramba, não mostra aqui qual que é a minha extração atual. Eu tenho que transferir. Tá, então era aqui que eu tinha que ir pra fazer a transferência. 780 de 60 mil. Eu tenho que transferir quantos mesmo? Pera aí. Antes de fazer isso, eu tenho que transferir 75 petróleo. Tá, vamos lá. Calma. Enviar pessoas e transferir recursos. Então eu tenho que enviar 75. Só dá pra enviar 60. E aqui vão suprir a demanda e suprir a demanda. O resto a gente se vira na cidade principal. E que é isso? Carvão? É, se eu mandar pra lá um pouco de carvão, eu consigo deixar o gerador lá funcionando com carvão, provavelmente. Vamos ver. Transferir recursos. Vamos fazer isso aqui, só pra fazer a coisa funcionar. Então agora eu fiquei com menos 78 de materiais. E lá. Agora. Ah, agora sim, ó. Demanda suprida. Então tem comida, tem tudo aqui que a gente precisa. E ainda tem 511 de população. Já vai acabar os pré-fabricados aqui. Então eu extraio esses pré-fabricados aqui e mando para lá, provavelmente, né? Pra cidade principal. Agora começou a fazer sentido. Mas ô, vou falar pra vocês, viu? Esse botão aqui é sacanagem. Esse botão aqui é sacanagem. Se você não vai no tutorial aqui, você não procura. Mano, e se você não presta atenção nessa telinha aqui, ó, que mostra exatamente onde que é. quero ver achar. Então tá, beleza. Voltamos ao jogo então. Então o que eu precisava fazer está sendo feito. Tá vindo 80 de carvão pra cá, né? E a minha demanda aqui é 80. Perfeito. Eu já transferi 60 de petróleo. E aí, como é que eu faço? Eu tenho que esperar o petróleo subir de novo? Será que eu não tenho que trocar o combustível do gerador? Aí, tá consumindo petróleo. Eu acho que não adianta nada trazer carvão pra cá, viu? Já já a gente vai descobrir. Inclusive, ó. Tem que aumentar aqui. Tá chegando 60 de petróleo. Na verdade, já tem 60 de petróleo. Transferindo 60 por dia. Então, gente, eu já tenho 11.260. 11.320 agora, na verdade. É só pelo painel de transferência que ele vai aceitar? Essas quantidades não estão fazendo muito sentido para mim. É, enquanto não chegar a gente aqui, de novo, a gente não consegue evoluir, né? Então, vamos acelerar mais um pouco. Que quando chegar a gente, eu já tenho que estar preparado com a infraestrutura, né? Então, talvez como eu tenho dinheiro e pré-fabricados disponíveis, seja interessante eu fazer a expansão. Aqui. Aqui eu tenho que usar o quebra-gelo, ó. Tem que tomar cuidado aqui com essa mesmice, né? Aqui. Quebra-gelo travou. Não tem jeito disponível. Depósito frio. Colheita funerária. As pessoas podem não gostar disso, tá? Dirigentes, pescadores e médicos vieram solicitar a preservação dos restos mortais de cadáveres coletados para extração de órgãos. A ciência não conhece limites. Incinerar os corpos e devolver as cinzas aos familiares é um desperdício de potencial. Chegará o dia em que poderemos tirar mais proveito desses restos mortais, afirmam, defendendo que sejam congelados. As pessoas não podem gostar. Congelar os corpos ou recusar? Congelar, pô, lógico. Vamos ser utilitarista aqui. Os meios justificam os fins. Ok. Aí agora o nosso problema ainda é o crime, né? Mas pelo menos agora eu tenho uma colônia que tá trazendo para cá. Ele tá marcando ali como rotas comerciais 60. E deveria ser 75. Mas como é que eu aumento? E eu tenho que manter os Nova Londrinos. Eu já não ofereci para eles a pauta? Ceder a pauta novamente, então. Vamos votar. 52 a favor, vota. Bens produzidos em massa. Bora, bora. 62 a favor. Todo mundo queria, vai. Vem com graça, não. E potencialização de aquecimento eu já estou fazendo a pesquisa, que é com os Nova Londrinos, né? Financiar projeto?
Vai gastar 381. Eu vou devolver o dinheiro deles praticamente. Tá, é como tá acabando o tempo, eu vou financiar, tá? Pronto, a relação com Nova Londrina melhorou. Não se radicalizaram. Tá. Então, pesquisa, potencialização de aquecimento vai acontecer, já tá em 68%. É, agora eu preciso ver esse negócio do petróleo, da transferência. E o meu material, que tá zoado também. Eu acho que eu posso construir mais uma extração. Eu tenho 890. Aqui ainda tem 260. Se eu construir mais uma serraria mecanizada aqui, eu acho que dá muito bom. Quer ver? Vamos acelerar. População aumentou. Rapaz, agora sim. Agora sim. Ó, vamos lá. Mais 2.304 pessoas, certo? A comida ficou negativa. Não tem problema que a gente pode fazer. A gente pode ligar de... Ih, quebrou alguma fábrica aqui, ó. Requer reparos. É por causa dos materiais, mas agora vai voltar, ó. Vamos ligar a comida de volta, certo? Vai começar a consumir mão de obra, não tem jeito, né? Aí, mais 7, tá bom por enquanto. Casas, então não tem jeito, tem que construir. Então vamos expandir, vamos expandir o que der pra expandir. Caramba, eu não abri esse lado, né? Dá pra expandir pra cá, ó. Expandir pra cá, ó. Assim. Esse aqui eu posso expandir. Pra cá. E aí é mais 5 cada expansão. E aí vamos construir mais um distrito aqui, né? Que eu já tinha deixado no esquema. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí vai me dar mais 20. E aí mais 5 dali, mais 5 daqui. Esse aqui eu posso expandir de novo. 1, 2... Aqui é comida, não é? É comida, posso trazer pra cá. Não, faz o contrário, Marcelo. Expande pra cá e pega o calor. Aí, pô. Nice. Vou acelerar. O calor diminuiu. Ah, legal. Eu acho que eu transferi todo o meu carvão. Peraí que eu tenho que... Aí, mais 76. Que ótimo. Eu transferi todo o carvão pra lá à toa, né? Demanda dos Novos Londrinos cumprida. Os Novos Londrinos estão muito felizes por você ter mantido a palavra. A opinião deles sobre seu governo melhorou e eles se consideram um líder íntegro. Ok. Esse negócio de transferir carvão não deu certo não, gente. Traz pra cá de volta meu carvão. Fiz cagada. Aí, estocando de novo. Então vai resolver o problema da moradia. 17. Ok. O problema da moradia é resolvido. Sessão dos delegados está pronta para ser promulgada a próxima lei. Material tá even. E só falta agora resolver o problema do crime. O crime é um problema nesse jogo, hein, mano? É um probleminha aqui, viu? Bom, de qualquer maneira... Ó, tá acabando a comida. Isso vai dar ruim. Isso vai dar ruim. Mas vai ficar pro próximo episódio. A gente se vê lá. Valeu. Falou.